Veja agora as manchetes de destaque nesta segunda-feira no nosso portal de notícias. Jovens preencheram 7 de cada vagas formais abertas em 2021. Após a pandemia do novo coronavírus atingir significativamente o mercado de trabalho brasileiro em 2020, a retomada das contratações formais é guiada pelos mais jovens. Dos 957.889 postos com carteira assinada criados entre janeiro e abril, 70,75% foram ocupados por profissionais com menos de 30 anos. De acordo com dados do CAGED, o Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, a maior parte das contratações do período envolveram jovens com idades entre 18 e 24 anos. O número corresponde a quase metade de todas as admissões formais realizadas em 2021. Idoso já vacinado morre de Covid-19 após surto em lar no sul de Minas Gerais. A Prefeitura de Alpinópolis, no sul de Minas, confirmou na tarde deste domingo a morte de um idoso contaminado com o coronavírus, mesmo tendo tomado as duas doses da vacina. Ele vivia no lar São Vicente de Paulo. Ao todo, 11 pacientes da instituição também tiveram diagnóstico de Covid-19 confirmado, sendo 8 assintomáticos. Uma em cada 4 mulheres acima de 16 anos afirma ter sofrido algum tipo de violência no último ano no Brasil. Durante a pandemia de Covid, segundo a pesquisa do Instituto Datafolha, encomendada pelo Fórum Brasileiro de Segurança Pública e divulgada nesta segunda-feira. Isso significa que cerca de 17 milhões de mulheres sofreram violência física, psicológica ou sexual no último ano. A porcentagem representa estabilidade em relação à última pesquisa de 2019, quando 27,4% afirmaram ter sofrido alguma agressão.